Essa é uma parafusadeira e furadeira a bateria da marca Vonder. 12 volts. Marca Vonder. Parafusadeira. Regulagem para 18 posições de torque e uma posição para perfuração. Nessa caixa, ela já vem um jogo com 17 peças para você usar na ferramenta. Mais detalhes aqui. Fonte de alimentação de 100 watts a 240. LED, interruptor. Bateria de 12. E aqui mais detalhes dela. Vamos abrir ela e eu vou deixar na descrição do vídeo aí e nos comentários o link para quem quiser também dar uma conferida e comprar uma. Vou deixar aí na descrição e nos comentários. Essa eu comprei na Amazon, mas eu vou deixar o link aí da Shopee também, caso você tenha interesse em procurar o melhor preço, melhor frete. Eu vou deixar o link também da Amazon. Ó, plástico. Ainda não abri. Vamos lá abrir agora então. Wonder, caixinha até forçadinha. Aqui nas travas. Olha aqui, ó. 2, 4, 6, 7. Sete pecinhas aqui. As brocas já. Já vem tudo encaixada na caixa. Olha aqui em cima também, ó. Já vem encaixada. Já no jeito para não perder, é para guardar. Manual. Manual. Bom dar uma lida. E aqui está ela. Fonte. Fonte. O modelo dessa furadeira, pessoal, é PFV 120, tá? PFV 120. Deixa eu mostrar aqui na caixa que o modelo dela, ó. PFV 120. Plasticadinho, ok. Opa, aqui é bateria, só vem com uma bateria, tá? Só que eu achei bem conta, eu andei pesquisando e pelas pesquisas eu decidi comprar ela porque sai mais em conta e tem boa aceitação, tá? Tem boa aceitação no mercado. Leve, muito leve, bem compacta. As regulagens, aqui as regulagens. Regulagens aqui para você mudar de para ela rodar ao contrário, né? Para desparafusar ou parafusar. Aqui a trava, que é o modelo dela, Vonder PFV 120 12 watts. Vamos lá, esse é o kit que vem, ó. É o kit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16 e 17 com a maleta, tá? Conferir aqui, ó. Ó. Na caixa fala que vem 17 peças, né? Então são essas 17 aqui, ó. Para carregar, é nesse conector. Conecta aqui o cabo da fonte nesse conector para carregar. Lembrando que só vem uma bateria. Eu vou encaixar aqui e vou testar ela para ver se ela já veio carregada. Já veio carregada, ó. LED. Muito bom na hora de fazer o serviço esse LED. Já tá com a bateria encaixada. Lembrando que só uma bateria. A regulagem de para furar não é aqui, ó. Né? Tem umas, a maioria é aqui em cima. Ela é aqui, ó, tá? Você vai girar aqui e você vai controlar para a função furadeira e aqui são a velocidade, as velocidades dela. O ajuste de velocidade. Pessoal, vou deixar o link na descrição, caso alguém queira conferir o produto, queira ver lá as avaliações, o preço, vou deixar aí na descrição o link para vocês acessar. Beleza? Valeu, até mais.